do Baixo Sul da Bahia que são lideranças em suas comunidades são candomblecistas. Muitas delas enfrentam um preconceito e precisam lutar também contra a intolerância religiosa. Durante a Feira Feminista Agroecológica contra a Violência, algumas dessas mulheres expressaram sua fé, sua cultura e suas origens, entre elas Dona Mocinha. O candomblé, na minha vida, ela é uma religião que me dá seguimento em algum momento. Então é uma das coisas que eu já vim trazendo de raiz, apesar de eu não, a princípio eu não querer, mas quando eles querem não tem para onde botar. E eu estou dentro do candomblé. E como hoje eu me identifico como remanescente quilombo de terreiro, como eu sou, porque meus avós eram rezador, meus tios eram de dentro do candomblé, minha avó era parteira, minha mãe era parteira. Quando eu nasci, segundo diz minha mãe, e que eles já me apanharam, porque foi um candombezeiro que me aparou, não foi nem uma mão parteira. É um zelador e que me aparou, que fez todos os processos comigo na hora do meu nascimento. Então, para mim, eu me sinto feliz, eu não vou negar, apesar dos preconceitos que tem sobre o candombé, mas até eu mesmo tinha um pouco de preconceito, porque a gente tinha aquela coisa que até hoje ainda tem, de uns dizer assim, é macumbeiro. Não vai para lá porque é macumbeiro. Não vou tomar um remédio porque é de macumba. Não quero que me benza porque é macumba. Não vou tomar um chazinho porque é macumba. Nós não tínhamos direito de nada. Às vezes nós estávamos fazendo algum ritual e o pessoal chegava, aqueles que eram contra, sempre achava que aquilo não devia ser. Eu assisti várias vezes as pessoas dizer assim, fazer crítica, querer até bater na parte do candomblé, mas sim que o candomblé é uma religião. E porque eu sei que em algum momento eu sinto a defesa dos meus orixás. E agradeço a Deus, porque se não da maneira que eu já passei, eu acredito em Deus e neles, que eu ainda estou nesta idade, estou aqui conversando com vocês através deles. Não é uma coisa que eu esteja falando da boca para fora, mas sim de dentro de mim. Silorie acau silere boa nuquina. Como mulher, eu deixo a paz para nós todas. E agradeço a Deus que meu pai Oxalá, meu pai Timpo, clarei cada vez mais o caminho de cada uma. Silorie.